3 horas da tarde, é hora da misericórdia. 3 horas da tarde, é hora da família. 3 horas da tarde, é hora da salvação. Nós começamos esse mês de agosto. E nesse mês de agosto, a igreja tem um jeito muito interessante de celebrar as vocações. É, de uma maneira muito pedagógica, a igreja divide o mês de agosto nas suas 4 semanas, dedicando cada semana a uma vocação. A primeira semana, a vocação do padre, do bispo, do diácono, que a gente chama de ministério ordenado. Segunda semana, a vocação dos pais, que geralmente coincide com o dia dos pais, mas não é só lembrar do pai, mas lembrar dos pais como tal. Pai, a mãe, a família, a vocação à família, da família. Terceira semana, a igreja lembra da vocação dos religiosos, homens e mulheres consagrados a Deus, numa congregação religiosa, numa ordem religiosa, professando seus 3 votos, pobreza, obediência e castidade. E a quarta semana é a vocação dos catequistas, dos leigos, de todos aqueles que são chamados a desempenhar e fazer um papel dentro da igreja. Mas é muito interessante que a gente lembre das vocações nesse mês vocacional, porque a gente lembra que a gente foi chamado, e o primeiro chamado que existe é o chamado à vida. Deus nos chamou à vida, Deus nos chamou para existir. Você existe porque Deus quis você. Você está aí assistindo a TV, é porque Deus chamou você para a vida. É, o primeiro chamado nosso é a vida, e Deus quis você, desejou você. Sabia que Deus quis você mais do que seus pais? É, porque seus pais, quando pensavam em você, pensava em ter um filho, uma filha, mas não em você. Quem quis você foi Deus. Antes que te formasse no seio da tua mãe, eu já te consagrei, eu já te quis. Em Jeremias a gente vê isso. Porque Deus já pensou em nós, Deus já sonhou conosco e Deus já nos quis. Por isso você existe. Porque Deus desejou você, porque Deus quis você, porque Deus amou você antes de você existir. É, a sua vida vale muito. A sua vida é preciosa diante de Deus, porque foi um desejo de Deus. Foi Deus desejando você para que você existisse. Não, olha, não foi obra do acaso. Não pense que você existe como obra do acaso. Não, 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 não. Deus quis você. Por isso a gente valoriza a nossa vida, por isso a gente valoriza a nossa existência, por isso a gente leva a sério a nossa vida. Veja, esse é o primeiro chamado, o chamado à vida. Se Deus chamou você à vida, é porque Deus ama muito você, é porque Deus tem preparado o melhor para você, é porque Deus tem reservado o mais bonito para você, Deus tem reservado tudo de bom para você. É! Você tem que acreditar nisso, porque Deus não brinca de ser seu Deus e de ser seu Pai. Ele é Deus verdadeiro, vitorioso, que quer você sempre vitorioso e quer você sempre vencedor em todas as circunstâncias, em todos os momentos. Deus quer ver você vitorioso. E bem. Então, eu convido você que foi chamado à vida, você que foi chamado a existir, você que foi amado e amado por Deus, eu convido você agora, reza comigo o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você! A gente começa agora a Hora da Família. Seja bem-vindo ao melhor programa da tarde, ao melhor programa da televisão. Muito obrigado porque você está conosco aqui na Rede Vida e muito obrigado porque nós vamos passar uma tarde muito agradável, muito gostosa, uma tarde onde nós vamos aprender, onde nós vamos rezar, onde nós vamos ter o nosso momento de oração e a sua participação, isso que é o mais importante, e a sua participação também com a gente aqui. Não é bom isso? É bom demais, viu? Chama mais o pessoal, ó. Chama o pessoal lá pra gente ficar junto aqui, ó. Chama todo mundo lá, chama. É você agora, vamos lá pra pergunta do dia. Então, a pergunta do dia hoje, olha lá. Ah, tá fácil hoje, tá fácil. Atenção, a pergunta do dia está aqui. Não está aqui. Ah, tá aqui. Quais são os quatro evangelhos no Novo Testamento? Quais são os quatro evangelhos? Quais são os quatro evangelhos? Hein, olha aqui, até agora tem escrito aí embaixo aqui, ó. Envia sua resposta. Olha aqui. Que demais, olha aí, ó. Quais são os quatro evangelhos? Vamos lá, quais são os quatro evangelhos? Pega aí. Ah, esse é muito fácil, Pode falar pra gente quais são os quatro evangelhos. É só ligar para... É só mandar pra gente. Ah, só mandar. Aí tá ali, ó. Envia sua resposta para o WhatsApp 0 operadora 11 950 45 1370. Você vai mandar a sua resposta. Atenção, você vai mandar. Pô, tem que botar o nome dos quatro, hein? O nome dos quatro. Olha, oi. Marcão voltou. Marcos. Ah, o Marcão voltou, é verdade. O da produção também tá aí, o Matheus. Ah, você tá falando que o Marcos tá aí? O Matheus tá aí? Marcos. Olha, você é ridículo demais. Olha lá. Aí, ó. Isso é o tema da Celeste. Tema da Celeste. Olha, o que a gente tava falando? Ah, dos quatro evangelhos. Não, dá as boas-vindas pro Marcão. Seja bem-vindo novamente. Marcão ficou de férias aí esse tempo todo. Aí, ó, mais de 3 meses de férias. Vamos aqui, ó. Não, tira as férias dele. Mas vamos lá.
Tem que botar o nome dos quatro evangelistas. Os quatro... Gente, isso é muito bobo. Né? Os quatro evangelistas, atenção, os quatro evangelistas, atenção, você vai mandar pra gente. É só mandar pra gente no WhatsApp 0 operadora 11 950 45 370. Não falta, não tem que falar o nome dos três. Tem que falar o nome dos três evangelistas, dos três evangelhos. Ah, dos três, não, dos quatro evangelhos. Dos quatro, não, dos três. Dos quatro evangelistas, dos quatro evangelhos. Aí, olha aí, pega lá a sua Bíblia. A gente faz, ó, para você pegar a Bíblia, pega a Bíblia. Vai lá, pega a sua Bíblia. Vai lá no Novo Testamento, Novo Testamento. Começa a folhear e veja, esse evangelho tal, esse evangelho tal, esse evangelho tal, esse evangelho tal. E manda pra gente o nome dos quatro evangelistas, o nome dos evangelhos. Evangelho segundo tal, evangelho segundo tal. Quem é? 0 operadora 11 950 45 370. E eu vou lembrar você, você sabe disso, que esse número de WhatsApp também é para que você, olha, presta atenção, esse número de WhatsApp também é para que você mande pra gente os seus pedidos de oração. É muito importante isso, porque a gente faz esse programa aqui na Rede Vida, para que você reze conosco, para que você esteja em oração conosco, tá bom? Então a gente quer rezar por você, a gente quer rezar nas suas intenções, então por favor, mande pra gente o nome de quem você quer que a gente reze, o nome, as suas intenções. No final do programa a gente vai fazer um momento de oração por todos aqueles nomes que foram enviados e por todas aquelas intenções que foram enviadas pra gente, mas além disso, eu já disse pra você, eu gosto de sempre repetir, além de eu rezar aqui, eu trago também para as missas que eu celebro, celebrando nas intenções que vocês enviam para a gente aqui, tá certo? Tá combinado? Então aproveita e comece a mandar 0 operadora 11 950 45 1370 para a gente. Olha, é muito bom isso, muito bom, porque nós vamos estar rezando junto com você. Gente, vamos lá para o nosso evangelho, vamos lá. Olha, tudo está preparado. Olha aqui, tudo está preparado para aquele jantar, para aquele banquete. Mas os convidados começaram a dar desculpa. Ah, eu não posso. Ah, porque eu tenho que fazer isso. Ah, porque eu tenho que fazer aquilo. Esse evangelho é de Mateus, capítulo... Ah, já falei o evangelista aí, Mateus. Mateus, capítulo 14, versículo 13, 21. Olha, o rei fez um grande banquete, chamou todo mundo, um banquete para estar junto com o rei, para comer junto com o rei, na mesma mesa do rei. E as pessoas começaram a dar desculpa. Não posso, eu não tenho condições, eu vou fazer isso e tal. Ah, por que Jesus fala isso? Jesus fala isso porque Jesus apresenta para você, para sua família, para sua vida, um banquete que vai lhe satisfazer e dar completamente alegria para você e para todos os seus. Isso. É estar com Ele, é a presença junto dEle, é eu estar com o meu Senhor. E aí o que acontece? A gente começa a dar desculpa para não estar com Deus. A gente começa a dar desculpa, ah não, olha, eu tenho muita coisa para fazer, não dá para eu ir não. Ah, eu tenho muita coisa, eu tenho os afazeres lá no meu trabalho, eu tenho a minha família, eu tenho coisa. E a gente esquece que o convite veio do próprio Senhor. Gente, cuida com isso, cuida com isso. Porque nós somos muito facilmente levados a dar desculpas para não estar com Deus. É. Vamos lá? Presta atenção. Faz quanto tempo que você não vai à missa? Aí você vai dar desculpa. Ah, porque eu tive que sair. Ah, porque eu tive que viajar. Ah, porque eu tive que... Ah, porque chegou visita em casa. Ah, porque eu tinha... fazia muito tempo que eu não... Então a gente começa a dar desculpa para não estar com Deus. Para não estar com Deus. Ora, Ele fez um banquete, Ele preparou uma festa para você e você vem com essa cara lambida, dá desculpa de que teve que fazer isso, teve que fazer aquilo. Ou, você já parou para pensar que a primeira obrigação sua é louvar a Deus? Para que você existe? Hein? Você existe para quê? Para que existe o domingo? Você acha que o domingo foi feito para você ir para a praia? Está querendo muito, né? Não, o domingo foi feito para louvar a Deus. Ah, você pensa que o domingo é só para ficar indo para o Parque do Ibirapuera? Quem falou isso? Quem inventou isso? Quem inventou essa história? Não, não, para com isso. A primeira obrigação de todo aquele que vive é dar graças a Deus e louvar a Deus.
O Senhor preparou um banquete para você, o Senhor preparou uma festa para você participar. E você fala, eu não quero participar dessa festa? Então aguenta as consequências. Por que que essa vida toda complicada sua? Por que que essa vida que de repente virou uma porcaria na sua vida, por quê? Porque você não quer participar da festa, ali você que não quer participar da festa. O Senhor convida você a todo momento para estar junto dEle, para participar da festa. E você fala, não, eu não posso. Eu tenho muita coisa, eu tenho muito trabalho, eu tenho que descansar, eu tenho que fazer o quê? Olha, depois não reclama, tá bom? Depois não reclama. Se está tudo atrapalhado na sua vida, é porque você não aceitou o convite do Senhor. Não aceitou. Ele fez uma festa, preparou um banquete, convidou você... E você deu desculpa. Deu desculpa. Pare de dar desculpa para Deus. Pare de arrumar desculpa esfarrapada. Pare de arrumar essas desculpas esfarrapadas na sua vida e aceite o convite do Senhor para estar junto dEle. Aí você vai ser feliz. Com certeza. A gente vai para o intervalo? Então nós vamos para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta. É rapidinho e a gente está junto de novo.